volta atrás. Ciclistas que nunca sabem da bicicleta. Com dois pegões. Bora. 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 Ai, ai. Não estás comigo? Tu foste ao chão? Mas não. Andaste a dar conta de... Foi contra uma árvore. Nem foi com esta, isto foi no estilo. Não, não estou a pedir os teus serviços de jardinagem, não estou. Não estou nada. Dá ali sítios, meu querido, em que aquilo a recepção está a crescer. E enquanto é daquela fofinha, tudo bem. Mas acho que a malta que anda a cortar os ramos a partir, porque estão a entrar na estrada, mas também estão de uma forma que se tu bates mal, olá, ainda estás a tentar espetar aquilo. Deixa-me esquecer atrás e esquecer o que eu fiz ao fim. Estou? O que é que tem? É estranho. É estranho.